Está começando mais um Arte e Cultura na Assembleia Hoje o nosso convidado aqui no plenário É o cineasta Fernando Severo Fernando foi premiado nacional e internacionalmente Com vários filmes, roteiros e direção Vamos conversar um pouquinho com ele Para saber sobre essa história do cinema paranaense Bem-vindo, Fernando Obrigado pelo convite Fernando, existe uma máxima Que para ser um bom escritor Há de ser um bom leitor Para ser um cineasta Há de ser um bom cinéfilo ah, com certeza porque quem faz cinema não não cria as coisas do nada a gente sempre precisa de uma boa base de conhecimento do que que os grandes mestres do cinema já fizeram é claro que a gente acrescenta coisas novas é claro que a gente recicla repensa né mas sempre a base é o cinema clássico conta um pouquinho da tua história como é que começou esse amor essa paixão pelo cinema Bom, quando criança eu já tinha uma vocação manifesta, porque eu gostava muito de brincar, de fazer filminhos recortando fotos de revista e passando numa caixinha de sapatos recortada. Assim, né? E convidava os parentes para assistir. né já, já era um diretorzinho ali. E, só que estava fora do meu horizonte. Né? Eu morava no interior, não tinha nenhuma possibilidade de estudar cinema. E aí, aos 17 anos, eu vim para Curitiba pra fazer cursinho e estudar engenharia civil, eu cheguei a entrar no curso, inclusive, mas no segundo mês que eu estava em Curitiba inaugurou a Cinemateca de Curitiba e aí foi minha perdição porque a Cinemateca tinha uma programação riquíssima e começou a oferecer cursos, livros de cinema que eu comecei a frequentar. Então, gradativamente, eu fui me afastando da engenharia e me aproximando do cinema, até que o cinema tomou conta. Né? Mais tarde, eu cheguei a estudar é, comunicação social, publicidade, sempre que tem afinidades né, com a área audiovisual, mas a minha paixão total sempre foi cinema. Lembrando que o Fernando é mestre e doutor em comunicação. Em setembro, é, o Fernando foi eleito para a Academia Paranaense de Letras. Como é que você recebeu? essa notícia. Olha, eu fiquei muito surpreso e muito feliz, né, porque embora na Academia Brasileira de Letras já tenham ingressado cineastas, né, o primeiro foi o Nelson Pereira dos Santos, que já faleceu. E, atualmente, o grande cineasta Cacá faz parte. Mas, na Academia é, Paranaense, ainda não havia ingressado nenhum cineasta. Então, me senti muito honrado né, de ser lembrado. Né, eu fui convidado para me inscrever e fui aprovado, né, fui eleito. É, justamente porque acho que a academia quer inovar e, e trazer as outras áreas, ela já tem músicos, já tem pessoas de teatro, jornalistas também né? diversificando mas além de cineasta eu também tenho uma produção acadêmica né? No, como eu sou mestre eu sou doutor, eu escrevi muitos artigos científicos, eu publiquei capítulos de livros né? então eu tenho uma produção também nesse lado intelectual né? Pro, a próxima não chega ser literário né, no sentido artístico, mas é uma produção escrita. E nessa produção aí, várias foram premiadas. Qual que você destaca? Qual que teve aquela emoção assim? Tem uma história mais guardada no coração? É, as produções de cinema né, que são variadas e que eu tenho mais de 40 anos de carreira. É, assim, eu tenho muitas lembranças maravilhosas, né? O mais importante mesmo é conseguir criar, conseguir colocar um filme na tela, né? Que são muitas as dificuldades. Mas teve momentos muito marcantes, por exemplo, quando eu recebi pela primeira vez um kikito no Festival de Gramado, que é o festival mais importante do Brasil, né? E que só um paranaense tinha ganho anteriormente, né? Então foi um momento muito importante, com grande repercussão, né? Depois, mais tarde, eu ganhei mais outros prêmios do festival, que sempre é uma coisa muito bacana. Teve uma edição do Festival de Brasília, que eu ganhei seis prêmios. Né? Então, é, eu subia tanto no palco que as pessoas diziam: ah, já fique lá em cima, <laughs> nem desça. E, mas eu acho que o é um grande momento assim que eu lembro com o maior carinho assim é que vai passar naquele filminho antes da gente morrer com certeza é, no festival de Clermont-Ferrand na França que é o mais importante do mundo na área né? e o segundo mais importante da França só perto de professor de Cannes eu recebi uma ovação Com um filme consagrador assim durante vários minutos sabe eu fiquei profundamente emocionado assim com o público é, vão cinéfilos do mundo inteiro nesse festival, né? São milhares de pessoas ali, e eu vi meu trabalho sendo reconhecido com uma intensidade, né? Enfim, o, o jornal Libération da França falou que eu que eu levo as maravilhas do Paraná para o mundo, né? Eu achei muito bonito isso. Com toda essa tua trajetória, conta um pouquinho. A gente teve um, um período aí de pandemia, houve uma mudança até no comportamento do consumidor dessa dessa imagem como é que está esse cenário agora? Eu acho que ele está problemático principalmente para o cinema que não tem uma vocação muito comercial que com a pandemia as pessoas já conheciam é claro mas muita gente que não consumia passou a consumir o streaming. E, e se acostumou ao streaming, então os cinemas estão se queixando muito da falta de público. É, voltou o público no teatro, nos shows estão lotados e os cinemas estão muito vazios, né, porque não tem uma alternativa para o teatro, para o show, mente como tem para o cinema, né, essa coisa de você estar presencialmente ali. Então é, eu, eu e toda a indústria né, estamos muito apreensivos. Se é uma coisa temporária. essas pessoas vão Acostumar voltar a frequentar a sala de cinema, essa experiência única, né mas no momento é bem preocupante isso. Para os profissionais, então também é preocupante, não, não há assim um crescimento, é, vamos dizer, de uma qualidade dessa imagem vendida, porque hoje as redes sociais também é, expandiram e as pessoas, todo mundo tem um celular ali e se acha um produtor da imagem. Não, na verdade, sim, cresceu essa produção caseira, amadora da imagem, sem dúvida, mas a produção profissional ainda tem seu espaço preservado. Então, a gente não teve uma queda de, a gente teve uma queda de público em salas de cinema. Mas continua se produzindo muito para o streaming, né? Porque todas as grandes plataformas estão produzindo, né? A Globo Play, por exemplo, não para de criar conteúdos que não vão mais para a TV aberta, né? Então isso não existia anteriormente, assim. E esses conteúdos podem ser inter é, internacionalizados? É, há um, uma chance de profissionais conseguirem outras vagas ou mais espaço? É, existe que, por exemplo, é, séries da Netflix brasileiras vão para o mundo inteiro. Né? Então, o nosso produto é muito bem conceituado nesse sentido. Assim. É, a gente sempre produziu com muita qualidade aqui, mas não atingiu um público mundial muito grande. Agora, com o streaming, né? todas as séries são produzidas pela HBO, pela pela, pela Netflix, pela Amazon. Produzidas no Brasil, são para o mundo inteiro. Então, apesar de toda essa mudança aí, a paixão pelo Super 8 não mudou. É, o Super 8 é um caso à parte, né? ele é uma bitola cult, na verdade, ele não serve para a produção comercial, ele é uma forma de expressão que nunca morreu, foi como eu comecei a fazer cinema, tenho muito carinho pelo Super 8, né? mas não dá para produzir comercialmente o Super 8. Mas continuam tendo os festivais, continuam aparecendo os novos realizadores né, em Super 8, então continua uma coisa muito é, presente ainda, mas num plano mais cult. Falando em festival, você é um dos curadores do Festival da Lapa. Sim. É, mudou esse perfil? Como é que está sendo agora, pós-pandemia? Pós-pandemia, a gente só fez. Durante a pandemia, nós fizemos uma única edição que foi no formato Drive-In. Mas foi um pouco prejudicado porque choveu bem nos dias do festival, né? o que é ruim para o drive -in. Então, a gente é, aguardou melhorar a situação e estamos agora planejando um retorno presencial para março. Do ano que vem, em 2023, então retorna presencial o festival, com a mesma característica que já o consagrou. É um festival voltado à formação de público para o cinema brasileiro, é um festival que tem também oficinas nas escolas para formar jovens realizadores. né? Então a gente tem essa preocupação de, além de entretenimento, além de diversão, é, é compartilhar a cultura e o saber através do cinema. E na, na tua parte de criação, você sempre valorizou personagens paranaenses. Sim. Conta um pouquinho como, foi, como é essa escolha, como acontece até hoje. Pois é, eu sempre me ressenti da falta maior de presença no audiovisual paranaense da nossa realidade, assim. Então eu fui descobrindo ao longo da minha vida pessoas extraordinárias em várias áreas. E achei que, fazendo um filme sobre elas, eu iria difundir, primeiro preservar o trabalho, né porque o cinema tem esse, essa característica de guardar né? um trabalho de uma pessoa pela eternidade. Enquanto existia a humanidade, está lá. né é, Nós somos passageiros aqui, mas a nossa obra, a nossa arte, a nossa criação é eterna. né Então, eu, eu comecei a fazer esses trabalhos. né Então, eu já fiz filme sobre o Vladimir Kozak. Que era um cineasta, que tem um trabalho riquíssimo sobre a, o Paraná dos anos 30, 40 e 50, né? sobre as populações indígenas do Brasil. É, eu já fiz um filme sobre o Hélio Leites, que é um grande artista, é, multimídia até, né, O Hélio, é, é difícil defini-lo, até de tantas coisas que ele faz. né? E eu fiz o meu. É, o meu último trabalho foi sobre o grande filósofo Newton da Costa, que é reconhecido internacionalmente e que eu, quando fiquei sabendo da existência dele, fiquei envergonhado de nunca ter ouvido falar. Eu pensei, se eu nunca ouvi falar, estou sempre ligado na mídia, etc., né, no que acontece mundo afora, é porque pouca gente eu conheço, o que é verdade em Curitiba. Assim. Então, ele é consagrado nas universidades mundo afora, e tem um pensamento maravilhoso. Ele revolucionou a filosofia, a matemática, né? a, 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 a para a consistência que é uma criação dele. Tem várias aplicações no mundo contemporâneo. Então eu fiz um filme de longa metragem para difundir a vida e a obra do grande Newton da Costa. E já está rodando. Sim, eu já coloquei. Ele já já foi exibido em cinemas e eu disponibilizei ele gratuitamente no YouTube. Tem milhares de visualizações. Está com legendas inglesas, Ele é visto o mundo afora, assim. Vamos fazer uma uma propaganda aí do teu trabalho. Quem Sim. quiser procurar os filmes do Fernando, onde estão, onde procurar? Então, eu tenho um canal chamado Fernando Severo que eu disponibilizei muitos filmes, tá? E tem, tem, tem dois outros filmes que, estão, que eu não tenho os direitos autorais, então não posso colocar no meu canal. Mas o, o longa-metragem de ficção Corpos Celestes está em várias é plataformas bom. de streaming. Está na NetNow, está na Amazon Prime, está no Sundance, está no Google Play. E tem um outro é, filme também chamado Euler Mille Entre Dois Mundos, que também está em várias plataformas. Quem pesquisar encontra. Agora vamos mudar um pouquinho de assunto contar sobre a tua passagem no Museu da Imagem e do Som. Houve uma transformação ali no período que você estava na diretoria. É, foi, houve mudança de, de sede. Como é que foi toda essa transformação? É, então, quando eu assumi o museu, o secretário da Cultura que me convidou, Paulino Viapiana, me alertou que o museu estava em condições muito precárias, né? ele estava sem sede definitiva, estava provisoriamente em um lugar bem distante, inadequado, inclusive mas que haveria um esforço da Secretaria para reformar o prédio, mas tinha até a dúvida se era possível, tamanho o estado de deterioração que ele se encontrava, porque nessa rua onde ele está, durante muitos anos passou o ônibus expresso e foi abalando as estruturas, um prédio antigo, um centenário, enfim. Né? E ele ficou muito tempo abandonado sob o efeito do, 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 do tempo, da chuva, enfim. E estrutura e todo o acervo, né? E, sim, o acervo estava Salvo eh, em Santa Cândida, mas num local provisório tá? que, que pertencia ao governo, mas que não era visitado, era muito distante, não tinha espaço expositivo. Então, durante a minha gestão, que foram cinco anos, eu me empenhei ao máximo para restaurar a sede e conseguir levar né, o museu de volta para lá. Então, eu terminei minha gestão com a entrega da sede inteiramente restaurada, impecavelmente restaurada. E hoje o museu segue então sendo é, um espaço cultural muito importante para a cidade. Então, eu fico muito feliz que tenha sido na minha gestão. Né? Outra coisa que eu fiz também na minha gestão foi dar início à digitalização do acervo, que é gigantesco são milhares de peças. Né? Então, quando eu saí, eu deixei. Praticamente o um acervo fotográfico que é o maior que tem e é muito importante, todo digitalizado em alta qualidade, é, acessível através de uma plataforma chamada Pergamum. Né? Então, é, eu consegui reestruturar um museu que estava desestruturado na minha gestão. E agora os planos para o futuro? No que que você está trabalhando? No momento eu estou focado em dois projetos. Eu acabei de rodar um filme de longa metragem que é um documentário novamente sobre uma personalidade paranaense pouco conhecida, que é o compositor Harry Kroll. Ele é um mineiro radicado há mais de 30 anos em Curitiba e tem um renome internacional. Ele é um compositor erudito, né? e as peças dele são tocadas mundo afora. Assim. Então, o tempo todo, tem alguém estreando. Acabou de estrear um quarteto de cordas dele na Suíça. né? E ele percorre festivais de música mundo afora né e não é muito conhecido aqui em Curitiba ele é o diretor artístico da Filarmônica da Universidade Federal do Paraná tem um trabalho importantíssimo né E é claro no meio musical erudito todo mundo conhece e reverencia ele mas o público em geral não né como o professor Nilton da Costa então o meu intuito é através do cinema que é uma arte muito popular que é muito acessível é difundir esse trabalho né? E outro trabalho que eu estou imerso e que me deixa muito feliz, é um projeto é, via Mecenato da Fundação Cultural, que é a restauração de quatro filmes meus em película porque os filmes foram feitos numa época que não tinha muitos recursos para digitalizar, né? então eles existem estão no... no meu canal, mas uma qualidade que eu acho inferior à que merecem. Né? Então agora eu estou fazendo scanner em 4K, estou fazendo digitalização em primeira linha, recompondo a qualidade da imagem original dos filmes. Então, para a gente finalizar, uma ideia do Fernando que seria um filme ideal hoje. É uma pergunta bem difícil, assim, porque esse idealismo depende para quem você faz e como as pessoas recebem. Né? É, o meu ideal de cinema é o tipo de filme que eu gosto de ver um filme que me atrai, que me envolve, que me emociona, mas ao mesmo tempo contribui alguma coisa para o meu desenvolvimento como ser humano. Então eu gosto de sair transformado do cinema, eu gosto de sair pensando sobre aquilo que eu vi, tendo uma nova perspectiva do mundo. Então se eu conseguir fazer um filme dessa maneira, eu fico muito feliz. Então nós, como os paranaenses, agradecemos a estrela que você é e trazer essa produção para o nosso Estado. Obrigada pela tua colaboração, pela tua entrevista aqui. Obrigado pela oportunidade de falar sobre o meu trabalho e difundi-lo. Fica por aqui mais um Arte e Cultura na Assembleia. Mais informações sobre o Legislativo acompanhe nas nossas redes sociais.